que é a apicultura? Será a cultura de criar abelhas com o propósito de fazer a manutenção de colónias de abelhas comumente em colmeias artificiais criadas pelos humanos. A maioria dessas abelhas são abelhas do género Apis, mas outras abelhas produtoras de mel, como as meliponas sem ferrão, também são mantidas. O local onde o apicultor mantém as abelhas é chamado de apiário, ou como eu gosto de dizer, pátio das abelhas. Apicultura é a arte de criar abelhas que pretende a produção de mel, propólis, pólen, cera de abelha e veneno. Além disso, e não menos importante, as abelhas são importantíssimas polinizadoras. Qual é o propósito da apicultura? A apicultura é a prática e manutenção intencional de colmeias de abelhas por humanos. Um apicultor pode criar abelhas para coletar mel e cera, propólis e pólen, ou para polinização. Ainda se pode criar abelhas para venda. O que é a apicultura natural? É a prática de manejar uma colónia de abelhas na sua totalidade. A apicultura natural é o termo que está desgastado e que descreve várias abordagens. A nossa forma de fazer apicultura natural é equilibrar a manutenção mínima, os favos naturais e nenhum ou quase nenhum tratamento. O objetivo é fornecer às abelhas um bom ambiente no qual possam se desenvolver sozinhas. Na nossa opinião, um ambiente melhor é uma colmeia com favos naturais, como uma colmeia de topos, uma top bar ou uma barré. Como manter as abelhas mais naturais? Deixar as abelhas comerem mel. Os perigos do açúcar processado não só faz mal aos nossos corpos, como às abelhas. Plante para as abelhas. Plantar para as abelhas é um pouco como plantar para si mesmo. Redesenhe a colmeia e fuja dos produtos químicos. De que são feitas as colmeias naturais? Não se pode perguntar por colmeias, porque colmeias são feitas de madeira pelo homem, mas sim colónias naturais, e estas são feitas pelas abelhas operárias mastigando a cera até que fique macia e em seguida ligando todas as células de cera de um favo de mel. Quais são os métodos de apicultura? Começar uma colmeia, trabalhar com uma colónia de abelhas, inspecionar uma colónia, coletar um enxame, dividir uma colónia, mover uma colmeia ou remover o excesso de mel. Como nota final, se quer fazer apicultura natural, fuja dos produtos químicos. Se acredita e se esforça para ser um apicultor holístico e natural, deve priorizar a saúde das abelhas. Isto pode mudar a forma como pensamos as abelhas, a natureza e a forma como se lida com qualquer problema de saúde que se vê nas colmeias. Fungos, vírus e ácaros sempre coexistiram nas nossas colónias, da mesma forma que na nossa pele. Somente quando o organismo está enfraquecido é que eles perdem o equilíbrio e se tornam um problema. Se encontraste valor neste vídeo, por favor carrega no botão gostar e também deixe um comentário. Eu vou tentar responder a todos. E claro, subscreve o canal para que possas receber os próximos vídeos e assim dizes-me que estou a te entregar valor. E também, se queres aprender mais sobre apicultura natural e ter abelhas saudáveis e diferentes maneiras de manter as abelhas, clica no link que está na descrição e eu vejo-te no próximo vídeo.